Bom dia, que Deus e os céus te guardem. Repita assim comigo: tudo posso naquele que me fortalece. Escuta o que eu vou te dizer da parte de Deus. Existem dias, existem momentos que tudo o que nós precisamos, o que nós mais precisaríamos, era que o Senhor Jesus segurasse em nossas mãos e guiasse os nossos caminhos, guiasse nossos passos. Nessa oração de hoje e através desta oração, você sentirá o Senhor Jesus segurando na tua mão e te dizendo: filha, eu vou te guiar. Filho, eu vou iluminar os seus passos. A Bíblia diz que de muito vale a oração na sua eficácia. E eu tenho a certeza que essa oração de hoje, ela vai iluminar todos os teus caminhos, todos os embaraços, tudo aquilo que está dando errado, o laço do passarinheiro, toda e qualquer armadilha escondida no caminho, tudo aquilo que representa a falsidade e seus olhos não estão enxergando, o Espírito Santo, ele vai te proteger, te libertar, ele vai tirar, remover todas as pedras de tropeço da sua vida. Você crê? Nesse momento, antes de eu orar, eu quero que você já escreva aí abaixo seu primeiro nome e a frase: Senhor Jesus, segura em minhas mãos. Escreve aí abaixo, ovelha querida, seu primeiro nome e a frase: Senhor Jesus, segura em minhas mãos. Você que está aqui pela primeira vez, deixa eu falar algo para você. Nas coisas de Deus não existem coincidências, não existem obras do acaso. Existe um propósito da parte de Deus para você estar aqui. Eu tenho certeza que Deus, ele quer fazer algo na tua vida. Por isso ele trouxe você aqui hoje. E antes de eu orar por você, porque eu sei que Deus não trouxe você aqui por trazer. Ele quer que você, a partir de hoje, se aproxime mais dele. Eu quero só falar para você que aqui não é sobre religião. Aqui é sobre Deus. Religião, cada um tem a sua, Deus é um só. Eu vou te dar uma direção que vai te ajudar e muito. Se inscreva no canal para que a partir de hoje, sempre que eu entrar aqui para orar, o próprio YouTube envie a oração para você. É gratuito, você não vai pagar nada. Eu vou te dar o passo a passo, tá bom? Logo aí abaixo, você verá a palavra inscrever-se em letras vermelhas. Você irá clicar. Quando você clicar, ao lado, você verá o símbolo de um sininho. Você irá clicar também. E por último, você verá a palavra todas. Você irá clicar. Somente isso. Eu estou te adotando em minhas orações a partir de agora. Ovelhas queridas, eu quero que você abra o coração nessa oração. Eu vou te guiar em oração, ou seja, tudo aquilo que eu orar, tudo aquilo que eu falar, você irá repetir, ou com palavras, ou mentalmente, da forma que você desejar. Abra o teu coração. Eu sinto que nessa manhã, nesse momento, existem pessoas que precisam tirar um peso do coração, uma ansiedade, uma tristeza, uma angústia. Eu sei que existem filhos e filhas de Deus que acreditam muito nele, mas estão no meio de um vale. E só o Senhor Jesus sabe o final desse vale. Só ele sabe como tirar você desse vale. E eu quero orar por isso. Então, eu vou te guiar em oração. Tudo que eu falar, você vai repetir com muita fé. Amém? Eu vou colocar o fundo de oração, eu vou orar
pela tua vida. Abra o teu coração e repita essa oração comigo com muita fé. Senhor Jesus, meu Pai querido e amado, nesse momento eu entro na tua santa e poderosa presença através desta oração. Pai, eu sei que eu não sou nada. Eu sei que eu sou dependente da tua presença, do teu Espírito e da tua misericórdia que se renova em minha vida a cada manhã, como diz a tua palavra. Senhor, nesse momento, nesse dia, eu clamo pela tua misericórdia, eu clamo pela tua graça, eu clamo pelo teu perdão, eu clamo, Pai, que o Senhor estenda a tua poderosa mão e não me deixe cair, não me deixe tropeçar. Senhor, às vezes eu me sinto tão forte, mas às vezes existem momentos, diante de tanta luta, diante de tantas tribulações, que eu acho que eu vou fraquejar. E se o Senhor não me renovar, não me fortalecer, eu não irei conseguir, porque sem ti eu não sou nada, eu não sou ninguém, mas grande é o meu Deus, grande é o meu Senhor que me sustenta, que me fortalece, que não permite que o desejo dos adversários, daqueles que não gostam de mim, se cumpram na minha vida. O Senhor não permite que o desejo deles se cumpram em minha vida, pelo cuidado que o Senhor tem comigo. Pai, guarda a minha vida no teu esconderijo, debaixo das tuas asas, como diz o Salmo 91, tira-me do vale, leva-me às águas tranquilas, como diz o Salmo 23. Senhor, ajuda-me, pois eu só tenho a ti. Existem momentos que eu olho e eu acho que eu estou só. Mas aí é nesse momento que o teu Espírito vem sobre a minha vida, alegra o meu coração e renova as minhas forças. Senhor, toca no meu corpo, toca no meu coração. E se porventura em meu coração existe algum sentimento que não provém de ti, tristeza, angústia, depressão, ansiedade, que nesse momento o teu Espírito toque em meu coração e tire todo e qualquer sentimento que não provém de ti, Senhor, e que a graça do Senhor encha o meu coração com sentimentos bons, como alegria, gratidão, fé, confiança e tudo aquilo que eu preciso para cada dia estar mais perto de ti. Pai, dai-me sabedoria, para eu não agir sem
o seu consentimento, sem a tua direção. Ajuda-me, Pai. Guia os meus passos, guia os meus caminhos. Senhor, dai-me mãos abençoadas, família protegida e bens multiplicados, como promete a tua palavra. Guarda os meus passos. Senhor, tu sabes que o meu coração é bom e a minha fé está em ti. Por isso, não me desampare, não me deixe só. Que a cada manhã que o Senhor me dá, assim como eu acordo, que a tua misericórdia se renove na minha vida. Obrigado, Pai. Eu recebo forças para mim e para ajudar aqueles que precisam. Obrigado, Pai, pelo teu cuidado. Obrigado pela tua misericórdia. Obrigado por nunca me desamparar, nunca me deixar só. Nesse momento, eu quero entregar a minha vida, a minha família e tudo o que me pertence em tuas mãos. Receba, Senhor, a minha vida. E nesse momento de oração, eu te glorifico, te agradeço. Te apresento, Pai, esta semana que está para iniciar. E eu creio que em minha vida, até aquilo que daria errado, dará certo. Eu creio que esta semana será uma semana de boas notícias para a tua honra e para a tua glória. Feche os seus olhos, incline a sua cabeça e ore assim comigo com muita fé. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. E perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todos sempre. E você diz amém. Diga glória a Deus. Ovelha querida, eu creio que o Senhor Jesus segurou na tua mão e Ele não vai te deixar só, não vai te desamparar e não vai permitir que você caia ou tropece. Eu quero que você deixe Deus te usar. Eu sei que essa oração te fez muito bem e agora que ela faça o bem também às pessoas a quem você enviar. Eu gostaria que você enviasse essa oração para 12 pessoas. Existem 12 pessoas, não quebre isso. Até você que está aqui pela primeira vez, existem 12 pessoas que serão muito abençoadas depois que ouvirem esta oração e que a bênção que elas receberem voltem multiplicada para a sua vida. Amém? Inclusive, falo mais uma vez para quem entrou aqui no meio da oração e não é inscrito, inscrita, clique na palavra inscrever-se, se inscreva para que a partir de agora o próprio YouTube envie as orações para você, tá bom? Ovelha querida, 18 horas nós voltamos. Que o seu domingo venha ser uma bênção. Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Um beijo, um abraço. Que Deus te abençoe.